Amigos, hoje é com a formação do cabaré. Formação incrível. São 40 anos que eles se conhecem, então é coisa rápida. Mas, por isso, eu fiz um ping-pong. Ping-pong para vocês responderem com uma palavra. Uma palavra. Vamos lá. Responder sem pensar, ok? Sem pensar. Sem pensar. A melhor palavra para dizer na hora da raiva. Respondi pra ele, agora faz pra ele. Acho que pra mim é puta que pariu. Vai se fuder, mano. A melhor parte do dia? A noite. De noite. Fazer amor. O cu? Conheceu com a bunda doendo. Pega o cu ardendo com essa bunda. Uma besteira que vocês já fizeram? Puta besteira? Ah, fazer a dupla com o Marrone, né, bicho? Ah, eu juntar com os dois. E eu com o meu cu do Bruno. Vambora, vambora. O melhor... Vambora. O melhor de um cabaré. As mulheres. Na hora de pagar. Ah, o navio. O que acha um chato? Trabalhar. Cantar. Não gosta de uma pinga nem a pau. Pinga, né? É, se der dor de barriga durante um show. Vai no banheiro. Caga na calça. Eu cago em cima do palco. Uma bebida. É... Whisky Cowboy. Aqui deixa tonto. Água. Você tá parecendo um bicho. Agora, para finalizar... Para finalizar, Leonardo, uma palavra para definir o Bruno. A maior voz desse Brasil. Boa. Marrone, uma palavra para definir Leonardo. Leonardo é um cara que eu amo demais. Ele é perfeito. Marrone, uma palavra para definir... Perdão, Bruno, uma palavra para definir o Marrone. Brocha. Porque quer te comer. Agora, para finalizar, os três, uma palavra para definir o cabaré. É muito bom. Cabaré, todo tipo, esse cabaré aqui é maravilhoso. O cabaré em si, o profissional, daquele que não pode cuspir no chão e nem limpar o pau na cortina, é maravilhoso. O cabaré foi a melhor coisa que inventaram na nossa vida. Foi o cabaré. É isso. Gente, obrigado. É isso. Brigadão. Valeu. Ah, valeu. E sem, muita gente não sabe que o cabaré foi a primeira profissão do mundo, foi o cabaré. É isso. Putaria, é verdade. Obrigado mesmo. Segundo, você sabe qual foi? Não, que... Você devia saber, jornalista.